Programa Simplesmente. Oferecimento Roneli Joias Folheadas. Olá, está começando o programa Simplesmente. Tem invasão de moda nas ruas. Vamos conferir vários estilos. E também tem um papo sobre regressão. Já ouviu falar? O psicólogo César Augusto vai tirar todas as dúvidas. E para relaxar, tem música com Pedro Moraes. Você vai curtir o novo CD Vertigem. O programa está demais. Sente esse clima. Agora vem comigo. Traumas, lembranças, conflitos, medo, frustrações. Essas palavras te levam a algo? Elas podem estar ligadas ao seu emocional desde o útero da mãe. Vamos falar sobre regressão. Mas quando se fala em regressão, temos muitas dúvidas, não é verdade? Então César agora vai nos ajudar a entender melhor esse processo. Primeiro, quais são os tipos de regressão, César? Basicamente são dois tipos de regressão. Regressão de idade e regressão a vidas passadas. Qual que é a diferença? A regressão, pelo próprio nome, né, indica a regressão de idade, ela é feita nessa própria vida, né, incluindo o período intrauterino. E regressão de vidas passadas é anterior a essa vida. Envolve religião? Não. De forma alguma envolve religião. Isso não tem nenhuma separação, se é evangélica, espírita, católica? Não. É independente da religião. Na verdade, é um método terapêutico, né, que foi desenvolvido por psicólogos e psiquiatras ao longo de muitos anos. Né, Morris Neto, Wellen Wenbach, Edith Fiore, são pesquisadores americanos. E mesmo brasileiros que desenvolveram o método, né, independente da crença religiosa. É claro que envolve a questão da reencarnação, porque se a gente fala em vida passada, querendo ou não, nós estamos dizendo de reencarnação. Mas a reencarnação em si mesma, ela não está ligada efetivamente a uma religião específica. A função básica é acessar o inconsciente. E qualquer pessoa pode fazer? Não. Tem algumas contraindicações. Tem contraindicações. E quais são elas? A grávida não pode fazer por causa da questão do feto. A história que ela traz de vida passada, ela pode influenciar, pode estar influenciando o feto. Existem outros casos também que são contraindicados? Por exemplo, as pessoas que têm psicose, né, os psicóticos. E precisa ter algum preparo para fazer regressão? Por exemplo, eu decido fazer regressão. Eu tenho que me preparar para isso? Não, necessariamente não. O princípio básico é que você tem que trazer um sintoma, né? Ou seja, o terapeuta de vida passada, o terapeuta regressivo, ele não faz a regressão por curiosidade. Então tem que ter, primeiramente, tem que ter um sintoma. É para tratar algo. Para tratar. Então, se eu trago uma fobia, um trauma, como eu disse, eu venho fazer essa regressão para voltar e encontrar onde isso me causou esse trauma e curar? Justamente. Esse é o processo? Esse é o processo. Eu vou te dar um exemplo de uma regressão que foi feita com uma paciente minha, que regrediu ao útero materno. Ela trouxe para mim uma questão que ela tinha um peso muito nas costas e as atividades profissionais dela não iam para frente. Tá? Ela não conseguia desenvolver nas atividades profissionais. Então, na regressão, ela retornou ao útero materno aos 2 meses de idade e ela se encontrava na casa da sogra, né, vamos dizer assim. Não, da sogra não. Da avó. Da avó paterna. E aí essa avó paterna falou com ela, ó, esse menino não vai dar em nada, esse menino não vai ser nada. Então ela, que estava lá no feto, aos 2 meses, absorveu aquilo. Sentiu. Que ela não vai ser nada, que ela não vai dar em nada, entendeu?
E aí, o que aconteceu? Isso ficou repercutindo na vida dela. E aí, qual é o trabalho que a gente faz? Um trabalho de ressignificação. Ou seja, ressignificar uma ideia limitadora, eu não vou dar em nada, eu não vou ser nada. Tá? Uhum. Isso criou um postulado na cabeça dela, eu não vou ser nada na vida. E a gente faz um trabalho, naquele momento, quando ela teve lá, nos 2 meses de idade, fazemos uma ressignificação de uma ideia limitadora para uma ideia libertadora. Não, você pode, você agora cresceu, você hoje é uma mulher que tem uma profissão. Então ela consegue, entendeu, curar aquele trauma que veio lá de trás. Isso é muito importante, até para você saber o que você fala durante uma gravidez, perto de uma criança que às vezes está ali brincando, né? E a gente falando coisas muito fortes, e isso pode refletir no futuro. Então é uma coisa que hoje a gente pode fazer para que evite muitas situações do futuro, que é o caso de chegar à regressão. Inclusive já existem estudos científicos comprovando a percepção do feto, né? Uhum. O feto, com 2, 3 meses, ele já tem percepção, ele já consegue distinguir entre variação de luz, ele consegue distinguir entre a voz do pai e a voz, uhum, da mãe. Entendeu? Faz todo sentido, né? Uhum. Então vamos lá. Como é que pode ser feita a regressão comigo, a regressão por idade? Então, na verdade, eu vou te dar uma noção do que é entrar nesse estado alterado de consciência. Não vou aprofundar muito. Nós não vamos aprofundar muito, tá? É só pra você ter uma noção de que não é um bicho de 7 cabeças. Você tem alguma comida, algum doce predileto, assim, que você mais gostava quando você era criança, que alguém fazia pra você? Tem. Começou fácil, né? Comida é louca. Não é? E o que veio na sua mente, assim? E qual comida que veio, assim? Ai, bife à milanesa. Bife à milanesa. Quem que fazia? Minha mãe fazia. Aquele bife à milanesa. A que minha sua mãe. Mãe fazia, não a é? Minha mãe fazia. E você, e ela tá fazendo aquele bife gostoso que você adora. Você sente aquele cheiro gostoso daquele bife que é só dela. Como é que você tá vestida? Calça jeans, blusa de malha e mochila nas costas. Mochila nas costas. Que cor que é a mochila? Rosa. Rosa. Tem alguma mesa, alguma coisa? Você está sentada? Onde você está? Estou em pé. Está em pé? Tem uma mesa. Você está em pé próximo ao quê? Próximo à mesa. Próximo à mesa. E sua mãe já colocou o bife lá para você? Está no fogão. Está no fogão. Uhum. Muitos. Aham. Uhum. E o cheiro? Muito bom. Vem o gosto na sua boca? Uhum. Feliz no coração. Abrindo os olhos calmamente. Calmamente. Gente, é muito bom lembrar da minha mãe cozinhando. Ainda bem que eu lembrei de uma coisa boa, comida. Muito bacana, adorei. Entendeu? Muito obrigada, entendi, gostei. Eu quero continuar, se você não se importa. Tchau.